José Marquez Freitas. José Freitas Jr., C number 8, number 8. Aê, Vitinho! Boa, Vitinho, aê! Beleza! Aê! Segura! Segura! Segura, Henrique! Segura, Henrique! Aê! Aê, pronto! Ó o ponto! Passou, juiz! Aê, peraí, tá de novo, professor! Passou! Ó, aí, ó! Passa a bola no campo, cara! Passou, professor! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai.